live da do Monolotrol, aê, Platina! Tô gravando ao vivo, Platina do caralho. Ai, vê só os caras cabulosos. Vou até chamar meus amigos. Ao vivo aí, vamos chegar na live, pessoal. Cadê? Divulga esse vídeo pro seu amigo, pro sua amiga, pro seu informação. E divulga esse vídeo pra sua família, pra sua mamãe, pro seu papai, pro seu filhinho, pra sua mamãezinha. Pra todo mundo, eu quero ver como é live. Eu gasto muita energia aqui em casa. Meu telefone tava 90%, ele já tá 50%. Porque a live é muito chata e tem muito tempo que eu tô usando o celular. Então, deixa o like, compartilha, se inscreva no canal e faz tudo o que você quiser da sua vida que eu não quero ver mais pedido feio, mas medida feia não. Você tá ligado, irmão? Você tá ligado? Vamos chamar seu coleguinha. Vamos fazer parte. Deixa eu confitar meu apico. Os guerreiros de fé, quero ouvir. Alok 1190. Guerreiro de fé, quero ouvir os guerreiros de fé. Bolha esses platina. Oh, peraí. Galera. O Alok 90 não olhou ainda, né? Galera, para aí. Ai, só espera aqui, galera, rapidinho. Galera, se inscreva no canal e deixa o like. Vem cá, mãe, rapidinho. Olha, mãe. Olha, mãe, eu tô transmitindo ao vivo. Tá? Aham. Tudo que eu faço aqui, ó. Já apareceu aí. Aqui. Da minha mãe, lá aqui. Olha aqui. Ó.
Vou agarrar, velho. É porque live que eu tô fazendo. Quer saber de live, né? Transmitindo ao vivo. Essa bosta continua aqui? Deixa eu ver se tem certo pra mim, velho. Que é isso? Eu quero continuar isso aqui que eu tava fazendo, ó. Eu sei, mano. Vai, pronto, pode fazer seus trabalhos. Ah, galera do YouTube, deixa o like. Divulga aí pros seus amiguinhos. Os guerreiros de fé, quero ouvir. Pera aí, galera. É, minha irmã, minha mãe aqui tava falando comigo. Tchu, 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 tchu. Essa parte aí, galera, vocês podem... Inscreva no canal, hein, gente. Se inscreva no canal, gente. Galera, vamos se inscrevendo no canal aí. Nesse vídeo eu quero ver 10 likes. Vamos pular aqui na... Gosta? Nossa, já tem 44 pessoas. Garena, se você tá vendo o vídeo meu aí, né? Porque eu sou butch. Quero ouvir, meus guerreiros de fé. Vai deixando o like, vamos se inscrevendo no canal. Se inscreva, se inscreva, se inscreva pra ficar legal. 4x. Meus guerreiros de fé, quero ouvir, meus guerreiros de fé. Vamos se inscrevendo no canal. Se... A música da vitória. Pum ta ta pum tum ta pum tum ta ta pum tum ta.
Opa! Parece que eu vi alguém ali. Peraí, se tiver, galera. Peraí que... Tá foda, né? Porque eu não acho nenhuma... Uma AK, sei lá. Uma XM8, sei lá. Qualquer arma assim. Nenhuma... Tem uma M4A1, tá bom só, gente. Cadê uma M4A1? Vamos, será que eu pego? Melhor pegar, né? É... Na verdade, sabe o que é? Ô, caramba. Tá porra. Toma capa, seu platina. Nossa, meu amigo. Toma. Capa. Meus guerreiros de fé, quero ouvir, quero ouvir. Galera, galera, 11 minutos de live, quero que vocês se inscrevam no canal. Tô parando aqui, ó. Tô parando aqui rapidinho. Se inscreva no canal, hein? Live tá bem top. A gente vai jogando rank, a gente vai jogando clássico. Vamos, galera! Só mais um capa. Ele tá com mochila, graças a papai do céu, né? Porque tá difícil achar mochila, hein? Ah, não, mas eu já tava com mochila nível 1. Nati, e agora? Ah, velho, ele não tá com arma boa. Meus guerreiros de fé, quero ouvir. Pera aí, galera. Opa! M4A1, tô zoando, platina! Vamos deixando like, vamos compartilhando, porque tem muito o que fazer nessa live. Vamos indo aqui, galera. A galera roubar as coisas dele, porque eu sou ladrão, né? Pera aí. Meus guerreiros de fé, quero ouvir. Galera, vocês devem... O homem mais caposo, mais cara que dá mais capa na sua vida com a Scar. Eu não sou aquele cara mito com a Scar, não, né?
Mas vale a pena ver de novo. Ai, ai, 15 minutos de live. Quando tiver meia hora de live, já acabo com a live. Galera, vamos se inscrevendo no canal pra ficar legal. E você vai chupar o meu. Tô zoando. Você não vai fazer assim, né? Nossa, minha mãe tá enchendo. Ai, mano. Meu amigo matou a platina. Já vou lá na caixa de loot porque eu sou M-A-W. Nossa, cara, o cara. Oh, what the hell? Nossa, cara, o cara. Galera, fala aí como que é a live estou. Não, eu não quero ficar sem a cara. Galera, se inscreve no canal pra ficar legal. Vamos se inscrevendo. Vamos se inscrevendo. Oh, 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 oh. Meta de like: 1 bilhão, 2 bilhões, 3 bilhões. Meta de like: 1 bilhão. 2 bilhões, 3 bilhões. Agora eu vou falar, agora eu vou rimar. Eu sou o único cara que vai te matar. Eu quero que o ar drop caia aqui. Se não, vou dar um ataque. Nossa, meu irmão, o ar drop é muito legal. Se fosse rank, tinha ganhado um ponto, meu irmão. Toma, num carrasco. A internet tá pesando, mas como eu te amo, agora eu vou falar, aqui é ao vivo, e você tem que deixar um likeito. Oh yeah, no, yeah, motherfucker, aqui eu evoluí, e não quero descer pra platina, isso não tem nada a ver, vou te ensinar a rima de verdade. Agora achei Groza, agora eu vou rimar. É o rap da Groza que agora eu vou mandar. O rap da Groza é muito cabuloso. Quero ver você virar um macacoso. Meu irmão Groza, eu achei. Quero ver você no PPP. Tô aqui, mãe! Nossa senhora! Vixe, Maria, o cara lá tomou dano, hein? Ele tomou um tiro de Groza, então por isso vai tomar pelas costas. Mano, agora eu vou falar, agora eu vou rimar. 20 minutos, o vídeo tá ficando... Ah, mano, se só inscreve no canal, tô tentando fazer uma rima legal, mas ninguém senta o dedo no birimbau. Pega o meu... brabo. Agora eu vou falar, agora eu vou rimar. Com a Groza eu vou jogar. Agora eu vou rimar, agora eu vou falar. Se você não deixar o like, com a Groza que eu vou te matar. Tá, porra. Vai, platina! Toma! Vocês não, mano. Não tem nem o que falar nessa live. O cara tava de MP40, morreu. Tava de Groza, Platinho.
Venha, WM, por favor. Ah, não, mano. Ouvi rambão, caralho. Chupa. Ah, mano, vi rambão, tá bom. Era pra vir andar, né? Um beijinho no meu telefone. Agora eu vou dar. Deixa. Meu irmão, eu quero like. Mano, agora eu vou falar. Agora eu vou rimar. Michael Jackson, eu vou rimar. Mano, eu sempre quis ter a WM, mas ela nunca veio com a letra M. Eu queria uma coisa com a letra E. Eu quero que você se inscreva. Tá vendo esse botãozinho aí? Que custa, irmão? Que custa inscrever no meu link? Ué, platina! O cara se eliminou! Galera, vou jogar só uma contra squad aqui pra terminar, que eu tenho aqui um salto com fundo pra caralho. Nossa, o outro cara matou 7, matei 3. Tá, o cara joga demais. Galera, vamos se inscrever. Isso aqui é live de meia minuto. Vai. Provavelmente vai dar pra se inscrever no canal. Opa! Será que dá pra jogar um rank? Provavelmente deve dar, né? Aí eu já subo o Power 4 e termino a lei. Galera, vamos se inscrevendo. Vamos se inscrevendo no canal. Galera, o que vocês querem, galera? Vocês querem o quê? Vocês querem o quê, mano? Quero que vocês se inscrevam no canal. Você quer o quê? Você quer também, tá? Vamos, galera, vamos ver. Em 3, 2, 1, se inscreve! Vai, vou dar 3 segundos pra vocês se inscreverem. 3, vai, 3, 2, 1, valendo! E se inscreve no canal! Vai, vamos se inscrevendo, vamos se inscrevendo, vamos se inscrevendo, vamos, gente, chega no canal aí, ó, divulga pros amigos, divulga pros amigas, vamos aí, galera, posta esse vídeo pros amigos, tanto faz, divulga o vídeo aí no WhatsApp, Facebook, qualquer coisa, mas venha com um novo convidado. Chama seu amigo, sua amiga pra se inscrever no canal da gente. Vamos se inscrevendo. Vamos, galera, vamos se inscrevendo. Deixa o like, compartilhe. Agora vamos com essa live aqui que tá boa demais. Chama seu amigo, sua amiga pra ver, gente. Oi. Usa aí, ó. Cordão. Viu? Não, vou falar assim. Aqui, ó, você dobrar, ó.
Pois eu dou. Vamos se inscrevendo, galera. Top. É, galera, chama só. Pera aí, mãe! Nossa senhora! Ah, que caramba, mano! Nossa! Pera aí, galera, minha mãe tá chamando. Se inscrevendo, galera. O cara me matou, eu tava com a grande. Vamos, galera. Falta 2 minutos. Falta 2 minutos pra terminar a live. Aproveita, divulga o vídeo com seu amiguinho, com a sua amiguinha. Quero ver meta de like, hein? Cadê aquele modo só da... negócio. Vamos, galera, vamos se inscrevendo. 1 minuto pra live. Quer dizer, uma partida, né? Porque eu vou terminar o vídeo no meio da partida. Se você tá gostando da live até por aí, né? Tá bom demais, né? Vamos, galera, vamos se inscrevendo. Vamos se inscrevendo, galera. Não é possível que você não fez isso até agora. 3 minutos de live, 30 minutos de live, você não se inscreveu ainda. Ah, mas pode ser não. Eu devo ter enganado. Vamos se inscrevendo. Vamos se inscrevendo, galera. Ué, não é possível que você não fez isso, tá? Nossa, mano, que raiva que dá, hein? Você não se inscreveu no canal até agora? Ah, mas não é possível. 30 minutos de live, você não se inscreveu ainda? Ah, pode ser não. Meu FPS vai pro CU.
Mas vai, né? Não sei nem porque eu tô gravando live. Vocês não deixam like nessa merda. Ah, velho, não é possível que não deixou like. Vem, convida seu amiguinho pra ver a live. Pelo amor de Deus. Ai, Ravena, Pablo Vita, Pablo. Gabriel. Deu nem double kill? Matei dois. Eu matei um, na verdade. Vamos se inscrever, vamos, meu irmão. Quero ver você dando um capão. Vai, se inscreve aqui, vai. Se inscreve lá. E inscreve no nosso canal do Monolotro. Vai se inscrevendo, vai. Vai se inscrevendo, vai. Se inscrevendo, galera. Vamos, Brasil. Quero ver muito like. Team pré-pago original. Pega no meu pau. Vamos se inscrevendo. Vai, hey, vai. Vamos se inscrevendo, vai. Vamos se inscrevendo e vai. Salve para todos que estão assistindo a live. Vamos, seu Zé Mané. Sai daí. Chupa! Vamos, galera! A live tá terminando! Em 3, 2... E muito obrigado por todos que assistiram aí. Super agradecidão por tudo aí que vocês deixaram like, não sei, né? Na verdade, não sei. Mas, galera, tamo junto e até o próximo vídeo!